Move light down. Let's go. Dat laat ik me nou om. Dus voor. Dan laat ik maar iets van koeren. Weekly Viking 1 rematch. Ik ben hier in Manobre. I'm here at Manobre. I think that's enough. Okay, see you next one. And no prossimo. Espero que a bateria aguente toda a filmagem que eu tenho para fazer. I hope that the battery hangs on or hangs on, whatever, to all the filming I have to do. Damn it. Not sure. Não tenho certeza acerca disso. Mas já deve chegar. Mais um bocadinho, talvez. Ok, já chega. It's enough.
Ora, a sair de Portela de Nesebra. Leaving or exiting, whatever this village here. De caminho de Riqueiras. Já no concelho de Ferreira do Zezeré, que é ali mais à frente um bocadito. Andoei tu Regueiras, a Municipality of Ferreira do Zezeré. That is right there, next to that curve. Quase a chegar. Almost arriving. Arriving at that municipality. Right there. Right there. É já ali. Conselho de Ferreira do Zezeré, Municipality of Ferreira do Zezeré, ou Municipality, acho que é Municipal. Oh shit.
feet are here right. It's done here right. Let's go. Strada di Grishinova. Road of Grishinova. Vamos seguir mais de uma só vez. Vamos lá. Let's try to film this at once. At once. Yes, it's correct. Ok, let's go. Vamos lá. Isto é sempre a andar. Full throttle. É sempre a seguir o percurso original. Always following the original route of that pedaling. Naquela pedalada. Estou com qualquer coisa no olho, espero ver que não seja nada. Esquece. É autostop, tenho que parar. Ok. Go. Já está. Saem daí cães. Step away.
Let's have some fun. Let's have some fun. Yeah, vamos ter alguma diversão. Fantástico, fantástico. Okay, I think that's enough. Tens mãos geladas. My hands are frozen. Ali vou fazer a curva à esquerda. I will do the curve to the left. Right there. Sorry, it's shaking. Desculpem lá os tremelicos. Oops. It's okay. Está tudo bem. Ok. Passar pelos ganados. Passing through ganados. This is last video, I think. Acho que este é o último vídeo. Thank you.
Whoa. Enough. A bateria está a acabar. The battery is ending. Hurry up. Crap. This is the second rest place here. Resting place, sorry. Right here. But the battery is ending. Ok. Segundo local de descanso. Second resting place. It's ending. Come that way. Vim daquela. Dali.